Contos e poemas para crianças extremamente inteligentes de todas as idades, selecionados por Harold Bloom. Tradução de José Antônio Arantes, editora objetiva, Canal Leconde. Este é o primeiro volume, Primavera. Caros ouvintes, por favor, curtam, compartilhem, comentem, inscrevam-se no canal caso já não tenham feito, porque tudo isso faz muita diferença em termos de engajamento. Então, por favor, curtam, compartilhem, comentem, inscrevam-se no canal, se possível, caso queiram. E também, caso você queira auxiliar o trabalho que aqui é feito, caso queira contribuir, centavos serão muito bem-vindos neste auxílio, seja via Pix, Apoia-se ou Vaquinha. Obrigada aos poucos e bons que já ajudaram de alguma maneira. Também é possível comprar livros que chegarão até mim pela lista de desejos da Amazon. E também é possível tornar-se membro aqui do canal. Tornando-se membro, você também auxiliará este trabalho e fará com que ele possa ter perpetuidade e continuidade, portanto. Muito obrigada pela presença. Eu desejo a todos uma boa escuta. Rudyard Kipling, 1865 a 1936. Joseph Rudyard Kipling nasceu em Bombaim, na Índia, numa família de artistas. O pai era o artista John Lockwood Kipling, o tio, do lado materno, o pintor Edward Burne-Jones. Aos 6 anos de idade, a família o enviou à Inglaterra para estudar. Ainda jovem, começou a escrever para a revista Civil and Military Gazette, da Lahore, na Índia, para onde retornou em 1882. Viajou pela Ásia e pelos Estados Unidos, casou-se com uma norte-americana, Caroline Ballister, e se fixou definitivamente na Inglaterra em 1903. Kipling era poeta, mas se tornou célebre como contista, situado entre os melhores da literatura inglesa. Foi o primeiro escritor inglês a receber o Prêmio Nobel de Literatura em 1907. Seu livro de contos mais conhecido talvez seja The Jungle Book, o livro da selva, de 1894. A narrativa incluída nesta antologia foi extraída do Just So Stories, Histórias, simplesmente, de 1902. Como o rinoceronte ganhou a pele que tem. Era uma vez um parsi que vivia numa ilha desabitada do Mar Vermelho e tinha um chapéu que refletia os raios do sol com um esplendor mais do que oriental. O parsi vivia nas costas do Mar Vermelho sem nada, a não ser o chapéu, uma faca e um tipo de fogão que ninguém gostaria de ter. Um dia ele pegou farinha de trigo, água, groselhas, ameixas, açúcar e tudo mais e fez um bolo de 0,5 metro de largura e 1 metro de altura. Era, para falar a verdade, um super bolo. Isso sim é que é mágica. E ele o pôs no fogão porque ele tinha autoridade para cozinhar nesse fogão. E o assou, até o bolo ficar todo dourado e desprender um cheiro muito sentimental. Mas justo na hora em que ia comê-lo, apareceu na praia, vindo das terras totalmente desabitadas, um rinoceronte com um chifre no focinho, 2 olhos de porco e poucos modos. Naquele tempo, a pele do rinoceronte se ajustava bem justa no corpo, sem nenhuma ruga. Era igualzinho a um rinoceronte da Arca de Noé, mas, claro, bem maior. De qualquer forma, não tinha modos naquele tempo. Não tinha modos naquela hora e modos nunca teria. Ele falou, suma daqui! E o parsi largou o bolo e trepou numa palmeira, levando consigo só o chapéu, que sempre refletia os raios do sol com um esplendor mais do que oriental. Com o focinho, o rinoceronte derrubou o fogão a óleo e o bolo caiu rolando na areia. Espetou o bolo com a ponta do chifre do focinho, comeu-o e depois, balançando a cauda, foi embora para o solitário interior exclusivamente desabitado que faz fronteira com as ilhas de Mazanderan, Socotra e os promontórios do Grande Equinócio. Então o parsi desceu da palmeira, pôs o fogão de pé
e recitou o seguinte sloka, que reproduzo porque você nunca o ouviu antes. Aquele que a mão passa no bolo que o Parsi assa, consolo é que não acha. E nisso havia muito, mas muito mais do que se poderia imaginar. Porque 5 semanas depois houve uma onda de calor no Mar Vermelho e todo mundo tirou a roupa. O Parsi tirou o chapéu, mas o rinoceronte tirou a pele e a colocou nos ombros quando foi tomar banho na praia. Naquela época, a pele era abotoada embaixo com 3 botões e parecia ser a prova de água. O rinoceronte não disse uma só palavra sobre o bolo do Parsi, porque o tinha comido inteirinho. E ele nunca teve modos, naquela época, naquele dia ou daquele dia em diante. Depois de deixar a pele na praia, foi rebolando direto para dentro da água e soprou bolhas pelo focinho. Então o Parsi chegou, encontrou a pele e sorriu um sorriso que dava 2 voltas ao redor de sua cabeça. Depois dançou 3 vezes em volta da pele, esfregando as mãos. Em seguida foi para o acampamento e encheu o chapéu de farelos de bolo, porque o Parsi não comia outra coisa além de bolo, e nunca varria o acampamento. Pegou a pele, sacudiu a pele e esfregou a pele bem esfregadinha com um monte de farelos de bolo velho, seco, rançoso e de dar cócegas, mais umas groselhas queimadas, o tanto que a pele conseguiria segurar. Daí trepou no alto da palmeira e esperou o rinoceronte sair da água e vestir a pele. E o rinoceronte a vestiu. Abotou os 3 botões e a pele deu cócegas, como farelos de bolo na cama. Então sentiu vontade de se coçar, mas isso só piorou. Então se deitou na areia e rolou, e rolou, rolou e rolou, e cada vez que rolava os farelos do bolo só lhe davam ainda mais cócegas, mais cócegas, mais cócegas. Por fim, ele correu para a palmeira e contra ela se esfregou, se esfregou e se esfregou. Se esfregou tanto e com tanta força que a pele esfregada se transformou numa dobra imensa nos ombros e numa outra dobra na barriga, onde os botões costumavam ficar, mas ele arrancou os botões ao se esfregar. E de tanto se esfregar, mais dobras se formaram nas pernas. E isso estragou o seu humor. Mas não fez a menor diferença para os farelos de bolo. Estavam dentro da pele e davam cócegas. Então ele foi para casa muito bravo mesmo e bastante arranhado. E desde esse dia até hoje, o rinoceronte tem dobras enormes na pele e um terrível mau humor. Tudo por causa dos farelos de bolo dentro dela. Mas o Parsi desceu da palmeira de chapéu, que refletia os raios do sol com um esplendor mais do que oriental, recolheu o fogão e foi embora, na direção de Orotavo, Amigdala, dos planaltos de Anantarivo e dos brejos de Sonaput. William Morris, 1834 a 1896. Escritor e artesão inglês. Estudou arquitetura na Universidade de Exeter, não sei, em Oxford, onde conheceu o pintor Edward Burne-Jones. Associando a Burne-Jones e ao poeta e pintor Dante Gabriel Rossetti, entre outros que participaram do movimento que ficou conhecido como pré-rafaelismo, fundou uma empresa de decoração de interiores, a Morris, Marshall, Faulkner e Companhia. Morris, Marshall, Faulkner e Companhia. O objetivo de Morris, junto com os pré-rafaelistas, era introduzir a estética nos objetos de uso cotidiano, como móveis, papel de parede, tecidos, tapetes e ladrilhos. Como escritor, concentrou o interesse na poesia narrativa, com base em lendas, sobretudo as do norte da Europa. Morris, com frequência, deixa transparecer nos poemas suas ideias políticas socialistas. A mensagem do vento de março. Agora é bela a primavera, a terra a olhar
com olhos de amada o rosto do sol. Perdura a luz do dia, a esperança a abraçar campos de verdor cada vez maior. Agora é bom caminhar pela terra, em meio a pássaros, a flores e animais. Amor com amor se mescla, mal nenhum pesa no teu peito ou no meu, onde a dor não é mais. De cidade em cidade, por lavra e colina, longe andamos e longa foi a jornada. Mas agora anoitece no final da vila, sobre o muro pardo se eleva a igreja parda. Venta no ocaso, na estrada branca à frente o vento sopra a palha do curral. O aro da lua se ergue, um astro brilha ardente e o catavento na torre está incerto. Adiante baixa a estrada, rumo à ponte sobre o rio que vai ao Tâmisa e ao mar. Chega mais perto, amor. Amado e amada somos. A alegria e a mim te deste na tarde. Seremos para sempre alegres? Vem e escuta. A 3 campos daqui ouvi dizer, com a lua nova, o céu de março todo escuro, veremos do alto o clarão da cidade. Ouve, o vento no olmo. É de Londres que sopra e fala de ouro, de esperança e mal-estar, de poder que não ajuda, de saber de sobra que do pior e melhor não é capaz de ensinar. Dos ricos ele fala, e estranha é a história dos que têm, cobiçam e demais se apossam. E eles vivem e morrem, e a terra e sua glória são apenas um fardo que mal suportam. Ouve, o vento de março de gente ainda fala da vida que lá vivem, exausta e sombria, que se nós, o amor, lá tivéssemos morada, seria falho o afeto, a beleza vazia. Esta terra que amamos no amor e lazer fica no céu para eles, longe de alcançar. Serras sobranceiras ao mar não dão prazer. As casas dos pais nada têm para contar. O cantor cantou e o construtor construiu. O pintor deu feitio a histórias de deleite. Por que e quem se dourou o livro do mundo, quando tudo é para a escuridão da noite? Por quanto tempo e por que serão tolerantes? Quantas vezes mais sua história será contada, enquanto jaz no escuro a esperança ignorada, e na dor e no desgosto o mundo envelhece? Volta à pousada amada, as luzes e a lareira, a melodia do violino e aos pés na dança, pois lá em breve haverá o repouso e o desejo, e haverá de ser doce o nascer do amanhã. Prosseguimos, amor, mas o vento a soprar traz o último conto que conta esta noite. Na maré a mensagem irá nos achar, porque está vindo a luz, a esperança ignorada. Assim floresce agora a esperança e cresce. Ante ela a inércia é débil e a cegueira e o medo. Pede que saibamos o saber que conhece. Nos achou e reteve, e pede que escutemos, porque traz a mensagem: erguei-vos amanhã e segui vossos rumos na luta e na dúvida. Uni esperança a esperança e dor a dor. Buscai o amor da humanidade em curta vida. Mas vê, a pousada antiga, as luzes e a lareira, a melodia do violino e os pés na dança. Logo haverá a calma, o repouso e o desejo, e será doce para os feitos o amanhã. A mensagem do vento de março. Agora é bela a primavera, a terra a olhar, com olhos de amada o rosto do sol. Perdura a luz do dia, a esperança a abraçar campos de verdor cada vez maior. Agora é bom caminhar pela terra,
em meio a pássaros, a flores e animais. Amor com amor se mescla, mal nenhum pesa, no teu peito ou no meu, onde a dor não é mais. De cidade em cidade, por lavra e colina, longe andamos, e longa foi a jornada. Mas agora anoitece no final da vila. Sobre o muro pardo se eleva a igreja parda. Venta no ocaso. Na estrada branca à frente, o vento sopra a palha do curral. O aro da lua se ergue, um astro brilha ardente, e o catavento na torre está incerto. Adiante baixa a estrada, rumo à ponte sobre o rio que vai ao Tâmisa e ao mar. Chega mais perto, amor. Amado e amada somos. A alegria e a mim te deste na tarde. Seremos para sempre alegres? Vem e escuta. Há 3 campos daqui ouvi dizer, com a lua nova, o céu de março todo escuro, veremos do alto o clarão da cidade. Ouve, o vento no olmo. É de Londres que sopra e fala de ouro, de esperança e mal-estar, de poder que não ajuda, de saber de sobra, que do pior e melhor não é capaz de ensinar. Dos ricos ele fala. E estranha é a história dos que têm, cobiçam e demais se apossam. E eles vivem e morrem. E a terra e a sua glória são apenas um fardo que mal suportam. Ouve, o vento de março de gente ainda fala da vida que lá vivem, exausta e sombria. Que se nós, o amor, lá tivéssemos morada, seria falho o afeto, a beleza vazia. Esta terra que amamos no amor e lazer fica no céu para eles, longe de alcançar. Serras sobranceiras ao mar não dão prazer. As casas dos pais nada têm para contar. O cantor cantou e o construtor construiu. O pintor deu feitio a histórias de deleite. Por quem? E quem se dourou o livro do mundo, quando tudo é para a escuridão da noite? Por quanto tempo? E por que serão tolerantes? Quantas vezes mais sua história será contada enquanto jaz no escuro a esperança ignorada e na dor e no desgosto o mundo envelhece? Volta à pousada, amada, as luzes e a lareira, a melodia do violino e aos pés na dança. Pois lá, em breve, haverá o repouso e o desejo, e haverá de ser doce o nascer do amanhã. Prosseguimos, amor. Mas o vento a soprar traz o último conto que conta esta noite. Na maré a mensagem irá nos achar, porque está vindo à luz a esperança ignorada. Assim floresce agora a esperança e cresce. Ante ela a inércia é débil e a cegueira e o medo. Pede que saibamos o saber que conhece. Nos achou e reteve, e pede que escutemos, porque traz a mensagem: erguei-vos amanhã e segui vossos rumos na luta e na dúvida. Uni esperança a esperança e dorador. Buscai o amor da humanidade em curta vida. Mas vê a pousada antiga, as luzes e a lareira, a melodia do violino e os pés na dança. Logo haverá a calma, o repouso e o desejo, e será doce para os feitos o amanhã. Elizabeth Barrett Browning, 1806 a 1861. Poeta e pensadora inglesa, uma das primeiras a escrever sobre questões femininas. Nascida numa família numerosa, teve uma infância e uma vida adulta das mais instáveis. Passou por ruína financeira e por uma doença que lhe paralisou a espinha. Browning casou com o poeta Robert Browning e, por volta de 1943, deu à luz um filho. Publicou anonimamente um ensaio sobre a mente e outros poemas, An Essay on Mind and Other Poems, em 1826, e a tradução da tragédia grega Prometeu acorrentado de Ésquilo, em 1833.
Em 1850, publicou os poemas de amor que escrevera para o marido antes do casamento. Sonnets from the Portuguese, Sonetos dos Portugueses, um volume que consolidou sua celebridade e é considerado sua melhor obra. Browning é lembrada também por Aurora Leigh, de 1856, um longo poema em versos brancos, em que defende o direito de expressão da mulher. Um instrumento musical. O que ele fazia, o grande deus Pan, entre os juncos na beira do rio? Na água espalhava dano e coisa malsã, batia as patas de bode em roda viva, dispersava os lírios áureos à deriva, e a libelinha no rio. Um junco arrancou, o grande deus Pan, do leito fundo e fresco do rio. Turva correu a água que era sã, os lírios dispersos numa agonia, porém a libelinha escapulia antes de ele a puxar do rio. Ficou na ribeira o grande deus Pan enquanto corria turvo o rio. Ceifou e fendeu em seu divino afã o junco paciente com o frio e duro aço, até não sobrar nem sequer um traço de uma folha fresca do rio. Curto ele o cortou, o grande deus Pan, como se elevava sobre o rio. A medula extraiu com destreza vilã, qual coração humano, oco, o tubo deixou, e na humilde casa vazia entalhou orifícios, sentado junto ao rio. Assim é, disse a rir o grande deus Pan, ria sentado junto ao rio. Assim é que se vence, desde que meu clã tirou doce música de um tubo. E unindo a boca a um orifício do junco, soprou bem forte junto ao rio. Doce, doce, docemente, ó Pan, a entalhar docemente junto ao rio, a cegar docemente, ó grande deus Pan. O sol se esqueceu de que sempre definha, os lírios reviveram, a libelinha voltou para sonhar no rio. Mas é meia fera, o grande deus Pan, a rir sentado junto ao rio. Faz do homem poeta a coisa temporã. O verdadeiro Deus lamenta o custo e os ais. O junco que cresce, porém jamais junco junto a juncos no rio. Um instrumento musical. O que ele fazia, o grande deus Pan, entre os juncos na beira do rio? Na água espalhava dano e coisa malsã, batia as patas de bode em roda viva, dispersava os lírios áureos à deriva e a libelinha no rio. Um junco arrancou, o grande deus Pan, do leito fundo e fresco do rio. Turva correu a água que era sã, os lírios dispersos numa agonia, porém a libelinha escapulia antes de ele a expulsar do rio. Ficou na ribeira o grande deus Pan, enquanto corria turvo o rio. Ceifou e fendeu em seu divino afã o junco paciente com o frio e duro aço, até não sobrar nem sequer um traço de uma folha fresca do rio. Curto ele o cortou, o grande deus Pan, como se elevava sobre o rio. A medula extraiu com destreza vilã, qual coração humano, oco o tubo deixou. E na humilde coisa vazia entalhou orifícios, sentado junto ao rio. Assim é, disse a rir o grande deus Pan, ria sentado junto ao rio. Assim é que se vence, desde que meu clã tirou doce música de um tubo. E unindo a boca a um orifício do junco, soprou bem forte junto ao rio. Doce, doce, docemente, ó Pan, a entalhar docemente junto ao rio, a cegar docemente, ó grande deus Pan. O sol se esqueceu de que sempre definha, os lírios reviveram, a libelinha voltou para sonhar no rio. Mas é meia fera o grande deus Pan, a rir sentado junto ao rio.
faz do homem poeta coisa temporã. O verdadeiro Deus lamenta o custo e os ais. O junco cresce, porém jamais junco junto a juncos no rio. Stephen Crane, 1871 a 1900. Jornalista, poeta, contista e romancista norte-americano, Crane nasceu em Newark, em Nova Jersey. Publicou o primeiro romance, Maggie, A Girl of the Streets, Maggie, uma garota da rua, em 1893, com o pseudônimo de Johnston Smith, numa edição que ele mesmo pagou. O segundo romance, publicado em 1895 com o seu próprio nome, ficou famoso nacional e internacionalmente. The Red Badge of Courage, o emblema rubro da coragem. Uma abordagem psicológica dos combatentes na Guerra Civil Norte-Americana, 1861 a 65. Em seguida, Crane voltou a trabalhar como repórter na cobertura da Guerra Greco-Turca, em 1897, e da Guerra Hispano-Americana, de 1898. Estabeleceu-se na Inglaterra, onde ficou amigo de grandes escritores como Joseph Conrad e Henry James. Morto aos 29 anos de idade, foi um escritor de importância dentro da tendência naturalista. Como poeta, com alguma influência da poeta norte-americana Emily Dickinson, publicou 2 volumes em que faz experimentos com versos livres, ou seja, versos que fogem aos esquemas métricos que se usavam na época. O Cavaleiro Negro, de 1895, The Black Rider, e War is Kind, A Guerra é Gentil, de 1900. Passarinhos da noite. Passarinhos da noite, sim, tem muito para contar. Pousados em fileiras, a piscar para mim os olhos sérios, a recontar as flores que viram e amaram, os vales e os bosques ao longe, e as praias pálidas ao pé do mar, e as brisas que voam nas folhas. Tem uma vasta experiência, os passarinhos que chegam à noite. Passarinhos da noite, sim, tem muito para contar, pousados em fileiras, a piscar para mim os olhos sérios, a recontar as flores que viram e amaram, os vales e os bosques ao longe, e as praias pálidas ao pé do mar, e as brisas que voam nas folhas. Tem uma vasta experiência, os passarinhos que chegam à noite.